Ew. Gotta get rid of this old Backstreet Boys t-shirt. Tell me why. Because it stinks, boys. Tell me why. I've washed it so many times, but the odor won't come out. Tell me why. No, you tell me why I can't get rid of this odor. Have you tried Downy Rinse and Refresh? It doesn't just cover up odors. It helps remove them. Wow, it worked, guys. Yeah. Downy Rinse and Refresh removes more odor in one wash than the leading value detergent in three washes. Find it wherever you buy laundry products. A vida exige que estejamos sempre ligados. Se lemos os contratos escritos a tinta no papel, de trás para a frente, nem sempre temos esse tempo quando, por exemplo, estamos à espera do metro e o que nos dava mesmo jeito era agora um pouco de Wi-Fi gratuito, diga-se. Ora, li e aceito os termos e condições. Num momento como este, ao aceder à rede, o utilizador dá para ações de marketing dados como o nome, idade, contacto telefónico, e-mail, endereço do dispositivo móvel ligado à rede e dados de geolocalização. Em alguns casos, os dados ficam armazenados durante anos. Esta semana surgiu o escândalo Cambridge Analytica e, por isso, neste episódio falamos sobre proteção de dados. Ouvimos a eurodeputada Ana Gomes, a professora investigadora do ISCTE Maria Eduarda Gonçalves e ainda o jornalista do Público, Diogo Queiroz de Andrade. Déficit inferior 10%, 2,5 para 2,7, 0,8, 3%, 3%. Vejam lá. Below zero. Who ever heard of this? Falemos português. Inevitáveis medidas adicionais. As taxas de juros dispararam em todos os prazos. Não podemos pagar. Este é o Poder Público, um podcast de política. Esta semana ficou marcada pelo caso Cambridge Analytica, uma empresa de recolha e tratamento de dados que se apropriou de 50 milhões de perfis do Facebook. Aquilo que se está agora a discutir com estes casos é, inclusive, a questão da preservação das liberdades num sistema democrático. Ouvimos a investigadora Maria Eduarda Gonçalves. Pois, se há mecanismos subtis de influência dos sentidos de voto das pessoas, por exemplo, usando notícias falsas, fabricadas a partir, no fundo, também do acesso a imagens, a fotografias, a informação via sistemas digitais, não é? Não se trata apenas de uma questão de proteção dos dados pessoais, mas das liberdades democráticas de uma forma mais geral. Através das informações dos utilizadores da maior rede social do mundo, a Cambridge Analytica fez com que fosse possível influenciar a campanha presidencial norte-americana. E parece que não só. Imaginemos, e se alguns dias antes de ir votar em eleições lhe aparecer no feed do Facebook notícias que penalizam um dos lados ou um dos candidatos? Muitas dessas informações são falsas, mas levam as pessoas a tomarem decisões com base em pressupostos que não existem. Para ceder os dados sem saber o que está a fazer, basta ao utilizador jogar quizzes ou fazer pequenos testes que implicam a recolha de uma quantidade grande de informação. This was a major breach of trust. And I'm really sorry that this happened. Mark Zuckerberg, fundador do Facebook, já veio pedir desculpas e anunciou novas medidas relativamente à proteção de dados e privacidade dos utilizadores. O caso do roubo de 50 milhões de perfis da rede social pela Cambridge Analytica dá que pensar. Somos realmente donos dos nossos dados? Até que ponto o Estado protege, de facto, as nossas informações pessoais? São temas para a conversa, antes de mais, com a eurodeputada socialista Ana Gomes, que participou no último debate no Parlamento Europeu sobre proteção de dados. Está connosco via Skype a partir de Bruxelas. Ana, o Estado protege suficientemente os dados dos seus cidadãos? Nem o Estado, nem os Estados, designadamente da União Europeia, embora, apesar de tudo, seja na União Europeia que há, neste momento, a legislação mais avançada no mundo de proteção de dados e de proteção da privacidade. Legislação que é suposto entrar em vigor agora no dia 25 de maio, a chamada GDPR, portanto, General Protection Data Regulation, o Regulamento de Proteção de Dados Geral, que são, sem dúvida, é a legislação mais avançada a nível global para a proteção de dados dos cidadãos e para a proteção da privacidade dos cidadãos como direito fundamental dos cidadãos. A 25 de maio entra em vigor o novo Regulamento sobre Proteção de Dados, aprovado no Parlamento Europeu há 2 anos e que restringe as partilhas de informação de cidadãos europeus sem o real conhecimento do utilizador. Com a nova diretiva, todas as empresas vão passar a ter aquilo que podemos chamar de um encarregado de proteção de dados. É mais uma das novas profissões digitais que surge neste contexto. Ao todo, a Associação Internacional dos Profissionais da Privacidade estima que 75 mil pessoas
possam ocupar o cargo de Data Protection Officer. Quem não cumprir com esta nova regulamentação arrisca-se a levar uma multa que pode chegar aos 20 milhões de euros ou a 4% do volume de negócios da empresa. Ana Gomes, a nova legislação vai entrar em vigor em todos os Estados-membros e envolve também empresas de todo o mundo, como o Facebook, o Google ou o Twitter, mas essa nova legislação europeia está preparada para lidar com a era do Big Data? A legislação europeia, designadamente através deste Regulamento Geral de Proteção de Dados, é a mais avançada a nível global, mas ainda não está em vigor. Aliás, foi uma dificuldade para aprovar. O Conselho, onde estão os governos, esteve anos sentado em cima disso e não desbloqueava. Agora, ele só vai entrar em vigor em breve, ainda não está em vigor. E, portanto, até agora tem valido tudo. Há regulamentos europeus e há diretivas europeias sobre proteção de dados, mas que estão muito desfasados em relação ao avanço tecnológico e estão também muito desfasados em relação ao que tem sido a prática abusiva e ilegal, digamos, à margem da lei, das várias companhias que têm utilizado os dados dos cidadãos de forma abusiva. Para a eurodeputada, não tem havido proteção eficaz contra a utilização abusiva dos dados pessoais. O avanço tecnológico não tem sido acompanhado de avanço ao nível da regulação legislativa e, portanto, todas as companhias, plataformas digitais e outras, têm utilizado abusivamente os dados dos cidadãos para todo o tipo de efeitos perversos, muitos deles pondo em causa a privacidade dos cidadãos, mas se quer que lhe responda, portanto, não há, neste momento, a nível global, proteção eficaz contra a utilização abusiva dos dados dos cidadãos, nem na Europa, nem lado nenhum, designadamente em relação à utilização dos big data, portanto, pelas companhias, todo o tipo de companhias, não só as plataformas digitais, utilização, umas vezes, positiva, outras vezes absolutamente perversa e muitas vezes violando os direitos dos cidadãos. E apesar de tudo, o único instrumento que temos aí à mão, pronto para entrar em vigor e que pode defender-nos é um instrumento europeu, o chamado Regulamento Geral de Proteção de Dados, que vai entrar em vigor, portanto, em maio próximo. E o que é que ainda falta fazer em questões de proteção de dados e privacidade dos cidadãos? Palavra a Ana Gomes. Falta tudo, falta muito, e isto é um trabalho que nunca mais vai acabar. Isto é, não se pode dizer que está tudo feito ao nível legislativo. Não, a legislação tem que ir evoluindo à medida também que os avanços tecnológicos vão dando novas possibilidades. Por exemplo, quando eu fiz aqui o relatório sobre o Big Data no Parlamento Europeu, eu dei-me conta que várias empresas, não só as plataformas digitais, mas, por exemplo, grandes empresas tipo Siemens, companhias de seguros, companhias de produção de automóveis, já estão a constituir os seus Big Data à margem da lei, à margem, muitas vezes, daquilo que seriam os interesses da proteção dos consumidores e, sobretudo, da proteção da privacidade dos cidadãos, como direito fundamental. Portanto, o trabalho nunca estará completo. Cada vez mais nós temos que ir acompanhando os desenvolvimentos tecnológicos que se fazem a uma velocidade incrível, com um esforço regulador, mas que é quase ir atrás do prejuízo. Para Ana Gomes, o Parlamento não é lento a reagir e a legislar sobre este tipo de matérias. Não, olha, se não fosse o Parlamento Europeu, onde é que a gente estava? Não são os Parlamentos Nacionais, até porque isto não é o tipo de questões que possam ser reguladas em cada um dos Estados-membros de forma fragmentada. Isto exige, mais do que nunca, exige regulação a nível global e é mais uma razão porque nós precisamos absolutamente da Europa. Porque senão não é Portugal, não é a Alemanha que vão ter voz e capacidade de impor uma regulamentação a nível global. Como digo, o Parlamento Europeu tem estado na linha da frente. E mais, a pressionar os nossos governos, como eu expliquei há bocadinho, foi graças ao Parlamento Europeu e ao braço de ferro que fez com os governos que hoje temos uma GDPR, portanto uma regulamentação de proteção de dados, pronto a entrar em vigor agora em maio, porque senão não tínhamos rigorosamente nada. A eurodeputada socialista faz ainda um comentário ao caso Cambridge Analytica. Nós tivemos ainda uma discussão há dias aqui com o Supervisor Europeu da Proteção de Dados e que considerou que esse escândalo é o escândalo do século. E que defendeu que era preciso um inquérito até ao fundo e que era preciso responsabilização. Já há uma série de diretivas e há princípios gerais de direito internacional, de direitos humanos, de direitos fundamentais, que são absolutamente exigíveis a qualquer operador no espaço europeu ou em relação a cidadãos europeus. E, portanto, indivíduos de quaisquer tipo de empresas, como essa Cambridge Analytica e associadas,
que fazem uma utilização abusiva de dados de cidadãos europeus ligados através do Facebook, ou também empresas do tipo da própria Facebook, que têm responsabilidades por partilhar os dados de cidadãos europeus, têm, obviamente, que ser responsabilizados, têm que ser chamados à pedra, têm que mudar os seus comportamentos e têm que pagar pelas graves violações que possam ter sido cometidas. E essas violações sabemos que são de vários tipos, desde violação dos direitos à privacidade e utilização abusiva dos dados dos cidadãos, individualmente, até a manipulação com intuitos políticos perversos de interferência em eleições, de condicionamento da opinião pública, de espalhar fake news, etc. Ana Gomes fala ainda no monopólio das grandes empresas, como o Facebook, o Google, a Amazon, o Apple. Monopólio que, diz, deve ser quebrado. Porque isso é absolutamente perverso, é, no fundo, permitir a captura, o desvio da governação de cada um dos nossos países ou de cada um dos nossos espaços, designadamente do espaço europeu. Se os governos não tomam medidas para quebrar esses monopólios por entidades não estatais, estão a pôr a segurança de todos os seus cidadãos em causa e dos seus países. E, portanto, este quebrar deste monopólio é essencial e, para isso, há um instrumento fundamental que nós temos na Europa e em que não temos atuado suficientemente, apesar de há muito tempo nós aqui no Parlamento Europeu o exigirmos e o recomendarmos aos Estados-membros, que é a taxação dos impostos sobre os lucros que essas empresas fazem no espaço europeu. Nesta quinta-feira, a eurodeputada socialista foi eleita vice-presidente da nova Comissão do Parlamento Europeu sobre crimes financeiros, elisão e evasão fiscal. No ISCTE, falámos com Maria Eduarda Gonçalves, investigadora da Dinâmia 7, o Centro de Estudos sobre a Mudança Socioeconómica e o Território. Começamos por um exemplo prático. Patrões que procuram informações sobre uma pessoa na internet antes de a contratarem. É um novo normal. Há, de facto, riscos identificados e há processos julgados em tribunais relativos, por exemplo, a discriminações no recrutamento para empregos. E hoje em dia os empregadores vão recrutar, é sabido, vão primeiro à net ver quem é este, não é? E, de facto, se há mais referências via conversas nos Facebooks, etc., isso pode ser ilegitimamente usado contra ele. Falamos da era do Big Data e de vários tipos de dados. No fundo, os dados pessoais que são suscetíveis de ser protegidos pela lei e pelas instituições reguladoras são aqueles que permitem identificar uma pessoa. Porque hoje em dia, no contexto de Big Data e destas utilizações, há inúmeras, enfim, cada vez mais, utilizações de dados pessoais anonimizados, não é? Categorias. Também têm a sua sensibilidade, não é? Mas a sensibilidade acentua-se, isto é, riscos de reutilização, eventualmente abusiva, violadoras dos direitos e potencialmente das próprias liberdades das pessoas, quando se refere os dados, um conjunto de dados, à pessoa A ou à pessoa B. O comissário europeu Carlos Moedas diz que com a nova legislação cada europeu é realmente dono dos seus dados. Revê-se nesta afirmação, Maria Eduarda. De afirmar que os europeus têm maior garantia dos seus dados é ilusório, embora eu perceba porque é que esse discurso é feito. Isto prende-se com, designadamente, o reconhecimento de que a nova legislação liberaliza muito significativamente o uso, e não é só o uso, o reuso, a reutilização dos dados pessoais. E liberaliza porque? Liberaliza porque deixou, desde logo, de impor uma autorização, ou pelo menos notificação prévia, dos processamentos de dados junto das autoridades de supervisão, em Portugal a Comissão Nacional de Proteção de Dados, não é? As entidades que processam os dados deixaram de ter de informar ou pedir autorização, no caso de dados mais sensíveis, e portanto, remete-se para os ditos controladores dos dados, isto é a linguagem usada no sistema europeu neste contexto, remete-se para os controladores dos dados a responsabilidade reguladora. A entrada em vigor da nova legislação europeia vai alterar muito a realidade atual da política de proteção de dados? O caminho para que se está a seguir, ou seja, reduzir as competências e poderes de intervenção das autoridades reguladoras públicas, não é? Acho que vai ficar, por definição, proteger, enfim, os direitos e liberdades dos cidadãos. E, por outro lado, remeter a principal fatia da responsabilidade reguladora, no fundo autorreguladora, para os operadores, representam uma alteração fundamental do paradigma regulador e protetor dos direitos da sociedade democrática. Maria Eduarda Gonçalves
tem dúvidas de que as alterações na lei protejam os dados dos utilizadores. O objetivo político da comunidade, da União Europeia, das suas instituições, de fomentar, tanto quanto possível, o desenvolvimento da indústria dos serviços de informação europeus. É sabendo que os Estados Unidos são a principal potência na matéria. Portanto, esta lógica económica, não é? Da criação de riqueza, de fomentar a competitividade. Portanto, facilitar a vida às empresas. Agora, hoje a economia digital tende a ser, de facto, cada vez mais a principal fonte de riqueza, não é? E de competitividade. E isso os números e os indicadores mostram-no. Portanto, não vamos burocratizar, vamos facilitar a vida. Portanto, é um bocadinho essa a lógica. Só que do outro lado há, de facto, valores e direitos fundamentais que a Europa deve defender, não é? Até que ponto é que esses direitos estão a ser, enfim, devidamente preservados, é duvidoso. E de quem é a culpa, no caso Cambridge Analytica? Do operador ou da legislação que protege pouco as pessoas? Evidentemente há responsabilidades dos operadores, mas já o affair Snowden, há uns anos atrás, pôs em evidência, digamos, conluios aí entre a entidade privada, Google, e a entidade pública, não é? Os FBIs, enfim, os sistemas de serviços de segurança nos Estados Unidos, e aí, evidentemente, há culpas repartidas, não é? Porque aí a própria autoridade pública, não é? Que, em nome da defesa da security, obrigou, digamos assim, a Google a fornecer esse tipo de informação, portanto, há aí responsabilidades partilhadas. Enfim, a legislação, no caso europeu, os Estados Unidos é bastante liberal nesta matéria, não existe legislação de proteção de dados geral, como existe na Europa, não é? No caso europeu, a meu ver, a legislação não está a ajudar na realização do que é o seu próprio e principal objetivo, proteção dos dados pessoais. Tentámos ainda por várias vezes uma entrevista com a Comissão Nacional de Proteção de Dados. Entre contactos efetuados, a Comissão acabou por não se mostrar disponível para falar agora. Não temos a Comissão Nacional de Proteção de Dados, mas temos connosco o Diretor Adjunto do Público, Diogo Queiroz de Andrade. Diogo, os europeus têm razões para ter receio em relação à segurança dos seus dados? Bom, os cidadãos europeus têm um bocadinho mais de razões para estarem confiantes do que a maior parte dos cidadãos a nível global. Há mais mecanismos de proteção na Europa e há mais obrigações que as empresas globais têm de cumprir. De qualquer forma, abusos haverá sempre, estamos a falar de crimes, como isto que aconteceu da Cambridge Analytica, isto é um crime, e estes crimes acontecem em qualquer parte do mundo, seja de forma digital ou não digital. A questão que é importante ressalvar aqui, creio eu, é que a nível da União Europeia há mecanismos e haverá novos que vão tentar limitar a ação deste tipo de empresas e que vão tentar obrigar a que elas cumpram os requisitos europeus. De qualquer forma, temos cada um de nós de ter consciência que o que entra na internet nunca mais sai. E os dados que nós passamos, perdemos o controlo. Portanto, nós perdemos o controle deles e isto, no limite, é a responsabilidade de cada indivíduo, de cada cidadão. E esta aqui é a questão que é fundamental ter em atenção. Nós, quando colocamos os nossos dados na internet de forma voluntária, nós estamos a abdicar deles. Eles continuam a ser nossos, mas nós estamos a abdicar da propriedade deles, porque eles passam a ser transacionados. E quanto mais nós colocamos da nossa identidade a nível digital, mais ela é usada, seja a nosso favor, para nos dar serviços gratuitos, seja contra nós, para nos forçar a comprar produtos comerciais, ou tentar forçar, obviamente, seja para nos tentar levar a ter atitudes e presunções e emoções face a situações políticas, a questões políticas, como se viu agora com a Cambridge Analytica. E assim chega ao fim mais um Poder Público. Até para a semana. Poder Público, com Inês Ameixa e Ruben Martins. Subscreva este e outros programas no iTunes, Spotify, SoundCloud e aplicações móveis. O Público fica no ouvido. O que se bebe em dia de festa pode-se beber no dia-a-dia? E que ligações gastronómicas se podem fazer com o que temos no copo? Aprenda e prove com a Escola do Gosto, a Academia de Literacia Alimentar do Público. Aulas únicas com especialistas. Entre como amador e saia um pouco mais conhecedor. Não perca a próxima aula, a 18 de novembro, no Porto. Os lugares são limitados. Inscreva-se já em público.pt.